Tudo bem, meninos? Como estamos? Beleza? Ó, hoje, nossa aula 13, nós vamos trabalhar progressão geométrica. Veja, na aula 12, semana passada, nós trabalhamos a progressão aritmética, né? Essa semana, nós vamos trabalhar aí com a PG, progressão geométrica. Vocês vão ver que, à medida que eu vou revisando com vocês a teoria de PG, vocês vão ver que eu vou repetindo muita coisa que eu falei da PA, e até bom que a gente já vai fazendo as associações. Beleza? Tudo massa? Vamos? Posso começar? Dá um ok aí, gente. Tá tudo beleza, né? Manda ver? Bora, ó. PG. A nossa progressão geométrica. Progressão geométrica. Primeiro detalhe aqui, moçada, ó. Primeiro detalhe é a definição. Exemplo aqui, ó. Ah, você tem aqui uma PG? 1, 3, 9, 27, 81, 243 e assim por diante. Tá aí, moçada, ó. Repare que a PA é uma sequência numérica em que cada termo, a partir do segundo, é o anterior mais uma constante. Era a razão, né? Agora, na PG, progressão geométrica, é toda sequência numérica em que cada termo, a partir do segundo, é o anterior vezes uma constante. Então, se você observar, ó, o segundo termo é o primeiro vezes 3, vezes 3, vezes 3, vezes 3, e assim por diante, tá? Então, a razão, a constante aqui é 3. Você lembra que na PA, para você encontrar a razão, você pega um termo a partir do segundo menos o anterior. Na PG, como é que você encontra a razão? Na PG, para você encontrar a razão, e agora eu vou representar por quê, você vai pegar qualquer termo e dividir pelo anterior. Tá lá, ó. 3 dividido por 1, 9 dividido por 3, 27 dividido por 9, 81 dividido por 27, assim por diante. Tá bom? Beleza? Tranquilo. Ó, essa é uma PG crescente, né? Diniz, você pode ter uma PG decrescente? Pode, né? Por exemplo, olha aqui. Se você pega aqui, por exemplo, 64, 32, 16, 8, 4, 2, 1, chega lá, ó. Reparem que agora você tem aqui uma sequência numérica, e essa sequência numérica é uma PG, né? Diniz, como é que você sabe que é uma PG? Basta encontrar a razão. Razão da PG agora é quê? Como é que você encontra a razão? Você pega qualquer termo a partir do segundo e divide pelo anterior. Você vai ver que vai dar meio, né? Tá lá, ó. Agora você vai observar se essa razão é constante, né? 64 vezes meio, vezes meio, vezes meio. Tá? E reparem que agora a minha PG, ela é decrescente. Diniz, a PG pode ser constante? Pode. Na verdade, tem mais duas. Ó, além da constante, antes ainda da constante, a PG ela pode ser oscilante ou alternante, que é quando a razão for negativa. Igual, por exemplo, aqui, ó, se você pega 3 menos 6, 12 menos 24, 48, tá lá, ó. Reparem que, se você calcular aqui a razão, como é que você encontra a razão? Você pega qualquer termo a partir do segundo e divide pelo anterior. Então, reparem lá, ó, que a razão ela é negativa. Sendo quando a razão for negativa, a minha PG ela é alternante ou oscilante. Olha lá, ó, 3 vezes menos 2, vezes menos 2, vezes menos 2, vezes menos 2. E aí é o seguinte, né? Se o A1 for positivo, fica positivo, negativo. E se o A1 for negativo, negativo, positivo. Então, por isso que os sinais, eles vão alternar. Ou os sinais, eles vão oscilar. E para fecharmos, moçada, ó, a PG pode ser sim. Hoje eu estou colocando PA, que é PG, viu? Ó, PG. A PG, ela pode ser constante. 5, 5, 5, 5 e 5. Ó, se você observar aqui a razão é um termo dividido pelo anterior, ó, 1. Então, quando a razão for 1, a minha PG ela vai ser constante.
Diniz, mas essa sequência, você pode falar também que é uma PA? Pode. Você pode falar que é uma PA de razão zero, né? Mas você pode falar também que é uma PG de razão. Tudo bem, gente? Definição de PG. O que, que eu falei aí que de repente você não entendeu? Como é que encontra a razão? Crescente, decrescente, alternante, constante. Diniz, eu preciso decorar alguma coisa? Precisa não. Porque se for uma questão de tipo a um NIRV, né? Ele vai te falar. Se o A1 for positivo e a razão for positiva. Se o A1 for entre 0 e 1 e a razão for tanto. Então aí você vai jogando, você vai verificar, né? Se está crescendo, se está decrescendo, se está alternando ou se está constante. Show de bola. Próximo. Próximo tópico é o termo geral da PG, né? Aula passada, gente. Como é que era o termo geral da PA, lembra? O AN é o A1 mais N menos 1 vezes a razão. É isso mesmo? E no caso, deixa eu colocar essa almofadinha aqui no microfone, senão... Gente, no caso da PG, ó, segundo. Termo geral da PG. Queridos, ó, você tem aqui uma PG, você vai ter aqui o A1, você vai ter aqui o A2, você vai ter aqui o A3, até o AN. Do mesmo jeito que a PA. O AN, você pode fazer duas leituras para ele. O AN, você pode considerar como o último termo, ou o AN, você pode considerar como um termo qualquer da PG. E aí, quando você monta aqui, ó, você tem o A1. Tudo bem. Quem que é o A2? O A2 é o A1 vezes a razão. Olha lá, ó. Vezes a razão. Beleza. Mas quem que é o A3? O A3 é o A2 vezes a razão. Mas o A2 não é A1 vezes quê? A1 vezes quê? Vezes quê? É o A1 vezes quê ao quadrado. Mais um. Quem que é o A4, Diniz? O A4 é o A3 vezes a razão. Mas o A3 não é A1 vezes Q quadrado? Ó, o A3 é o A1 vezes Q quadrado. A1 vezes Q quadrado vezes Q é o A1 vezes Q ao cubo. Pronto, gente, chega. Conclusão. Se ele pedir o AN, quem que é o AN? Ó, o A2 é o A1 vezes Q, 2 menos 1, elevado a 1. O A3 é o A1 vezes Q, 3 menos 1, 2. O A4 é o A1 vezes Q, 4 menos 1, 3. O AN é o A1 vezes Q elevado a N menos 1. Então tá aí, gente, ó. Esse é o termo geral da PG. O AN é um termo qualquer, o A1 é o primeiro termo, Q é a razão e N é o número de termos. Beleza, né, gente? Tá tranquilo? De boa até aí, gente? Tranquilo, né? Show de bola. Massa, de boa. Bora. Terceiro, queridos. Terceiro é a parte das propriedades. As propriedades da PG. Ó, a primeira delas. Se você pega aqui uma PG, essa PG vai ser 2, 6, 18, 54. 54 vezes 3 vai dar 12, vai 1, 562. Tá ótimo, gente. Aqui, ó. Bora, moçada. Ó, reparem que uma PG crescente, né? O primeiro termo é o 2. A razão é 3, né? 2 vezes 3, vezes 3, vezes 3, vezes 3. Certo. Aí agora, a primeira propriedade é o seguinte, ó. Percebam que o produto dos extremos, 162 vezes 2, vai dar quanto, hein? É 324. É isso mesmo? É. Ó, o produto dos extremos vai ser igual ao produto dos equidistantes, ó. Quanto é 6 vezes 54? E aí, turma, lá, ó, o número de termos é ímpar. Você tem 1, 2, 3, 4, 5. Então, se você tem 5 termos, você tem um termo central. E aí, não esquecer que, no caso da PG,
A maneira que você tem para encontrar o termo central é raiz quadrada do A1 vezes o AN. Tá lá, ó. A1 vezes AN, 324. Raiz de 324, 18. Beleza? Na PA, a soma dos extremos é igual à soma dos equidistantes. Na PG, o produto dos extremos é igual ao produto dos equidistantes. E o termo central é a média geométrica. O termo central é a raiz do A1 vezes o AN. E a outra propriedade, moçada, ó, muito importante, até vai aparecer mais nos exercícios. Essa primeira é importante. Meninas, eu estava falando para vocês. Pronto. Eu estava falando para vocês, ó. A segunda propriedade, você vai até usar mais do que essa, né? Essa é importante, é. Mas a segunda propriedade aqui, com certeza, você vai usar mais nos exercícios, ó. E aí eu vou fazer igual eu fiz com a PA, tá? Eu vou colocar aqui três termos, mas depois a gente abre para mais termos. Que é o seguinte, gente. PA, a PA. A PA, cada termo é a média aritmética do termo anterior com o posterior. PG, cada termo é a média geométrica do anterior com o posterior. Aqui, ó. O termo central, B, B ao quadrado, é o A, BC. Ou o B é a raiz de A. Aí você que manda. Você que vai definir qual que é a melhor maneira, a maneira que você mais gosta, né? Então, cada termo da PG é a média geométrica do anterior com o posterior. Aqui um exemplo, para a gente deixar isso bem claro. Ó. Olha lá, moçada, olha lá, presta atenção. Ó, o 2 ao quadrado é esse vezes esse. O 4 ao quadrado é esse vezes esse. O 8 ao quadrado é esse vezes esse. O 32 ao quadrado é esse vezes esse. Então, aqui, ó, olha lá. Eu sei que o 2 ao quadrado é 1 vezes 4. Ó, eu sei que o 4 ao quadrado é o 2 vezes 8. Ó, eu sei que o 32 ao quadrado é o 16 vezes 64. Beleza? Então, cada termo da PG, a partir do segundo, é a média geométrica do anterior com o posterior. Turma, tá aí. Ó. Essas são as propriedades que vocês vão precisar saber aí de PG. Tem algum detalhe? Olha lá, ó, quer ver? Olha lá a primeira propriedade. 1 vezes 64. 2 vezes 32. 4 vezes 16. Olha o termo central. O termo central é a raiz do 1 vezes 64. Raiz de 64 é quanto? 8. E para fecharmos, hein? Para fecharmos. Vamos lá para a parte da soma dos termos? Só que agora, na soma dos termos, a PG, você tem a soma dos termos finitos e você tem a soma dos termos infinitos. Então, vamos falar disso agora. Posso apagar, gente? Dá um ok aí para mim. Sim? Então tá, vou apagar. Ó, para a gente ir para os exercícios, deixa eu colocar aqui primeiro para você o seguinte, ó. É, quarto, né? Soma dos termos finitos. Soma dos termos finitos. Ó, a soma dos termos finitos da PG, vocês vão ver, gente, vai aparecer muito com o termo geral, né? Deixa eu colocar o termo geral aqui embaixo, ó, para a gente fazer na associação. O termo geral da PG, o AN, é o A1 vezes Q elevado a N menos 1. Olha que massa. A soma dos termos finitos da PG é o A1 vezes o Q elevado a N, só que agora o menos 1 embaixo. E isso aqui sobre Q menos 1. Tá aí, gente, ó. Esse é o termo, essa é a soma dos termos finitos da PG. Parecido, né, gente, com o começo aqui dela, ó. Acho que facilita muito se associar as duas. E o último detalhe, gente, ó, que já foi questãozinha do Enem. Quinto e último, você tem a soma dos termos infinitos.
Moçada, só que aí, presta atenção no seguinte. Aliás, se você pegar um exercício, tiver soma de termos infinitos, primeiro você vai pensar em PG. Não tem soma dos termos infinitos de uma PA. Segundo, deixa eu te mostrar de onde saiu essa relação. É o seguinte. Para acontecer a soma dos termos infinitos na PG, a razão, moçada, ela tem que estar entre 0 e 1. Olha lá, queridos, ó. A razão tem que estar entre 0 e 1. E aí, nesse caso, a soma dos termos infinitos vai ser o A1 sobre 1 menos Q. Ei, moçada, esse aqui vocês vão usar muito, hein? Vocês vão ver isso. Soma dos termos infinitos da PG. A gente chama de PG convergente, ó. Olha lá. PG convergente. Então, tem essa condição para você aplicar a soma dos termos infinitos, né? Imagina aqui comigo, ó. Imagina aqui comigo. Põe assim, ó. Você tem 1, depois meio, depois 1 quarto, depois 1 oitavo, depois 1 sobre 2 elevado a 10, 1 sobre 2 elevado a 100. Só você ter noção. 1 sobre 2 a décima, 2 a décima considera em 1.000. Eu sei que é 1.024. Considera 1.000. 1 sobre 2 a décima já é 0,001. Agora imagina 1 sobre 2 elevado a 100. É 0,00000000. Ou seja, isso é próximo de zero. Né? Então ela é chamada de convergente, porque quando a razão estiver entre 0 e 1, o enésimo termo, ele tende a zero. Beleza? Então é isso. Agora é aplicar os exercícios. Mano, do mesmo jeito que eu falei também da PA, a nossa grande dificuldade é saber se eu quero calcular o termo ou se eu quero calcular a soma. Bora, Eduarda. Pede aí, gente. Bora pedir aí os exercícios. Vamos trabalhar. O que que eu faço? Ó, a Bruna já pediu 1, 3, 8, 12, 15. Deixa eu apagar aqui. O que mais, gente? O que eu ajudo vocês aí? A 19? Então tá, vamos fazer essa aí. Depois vocês me pedem mais. Ó, questãozinha 1. Vamos lá para a questãozinha 1. Questãozinha 1 é da SpaceX. A partir de um cubo de aresta 1, escreve-se uma esfera, e nessa esfera escreve-se um novo cubo. E neste, uma nova esfera. Repetindo essa operação indefinidamente. A soma das áreas totais desses cubos. A soma das áreas totais desses cubos. Eu acabei de apagar aqui, ó. Você viu o que ele falou? Repetindo essa operação indefinidamente. Então, gente, quando eu falo indefinidamente, é porque tende ao infinito. Beleza? Então vamos lá. Soma das áreas totais tendendo ao infinito, PG. Mas antes, ele me deu um cubo, né? A partir de um cubo de aresta 1, inscreve-se uma esfera. Então vem cá. Primeira situação. Você tem aqui um cubo de aresta 1. Deixa eu fazer o desenho aqui para vocês bonitinho. Você tem aqui um cubo. Você vai inscrever aqui uma esfera, ó. Deixa eu melhorar essa esfera minha aqui, gente, para vocês, ó. Tá aí, ó. Você tem ali uma esfera inscrita, né? A aresta aqui do cubo é 1. Tudo bem? Agora, gente, presta atenção. Se a aresta do cubo é 1, quanto que vai valer o raio da esfera? Você concorda comigo, ó, que se a esfera ela está inscrita, ela tangencia as faces lá do cubo? Então, aqui, ó, é meio mais meio. Tudo bem? Então, o raio da nova esfera, ó, olha lá, o raio da nova esfera vai ser igual a meio. Beleza? Só que o que é? É a área total, a soma das áreas totais desses cubos. Então, aqui, ó. A primeira área total. O cubo não são 6 quadrados? É 6, 1 quadrado.
Então, a primeira área total é 6. Certo? A segunda. A segunda, moçada, você vai ter agora aqui a esfera. Ó. Agora você tem essa esfera de raio meio. Ó. Você tem agora a esfera de raio meio. Aí agora você vai inscrever o cubo na esfera. Ó. Você vai inscrever o cubo aqui, ó. Na esfera. Deixa eu colocar aqui para vocês bonitinho, ó. Meninas, essa questão ela vai ficar difícil pela dificuldade que vocês vão ter para fazer o desenho, tá? Olha lá, moçada, ó. Tá lá o cubo inscrito. Estão conseguindo visualizar esse cubo? É até melhor fazer assim, ó. Ficou melhor, né? Só que agora, atenção, gente, presta atenção. O cubo aqui, inicialmente, tem a essa 1. E o raio? O raio é meio. Só que agora, o raio dessa esfera é meio. Eu quero saber qual que é a aresta do cubo. Só que agora a relação é essa, ó. O que que é isso aqui, ó? O que que é isso aqui do cubo? Isso aqui do cubo é a diagonal do cubo. Diniz, e a esfera? Não, na esfera é o raio. É o raio, ó. É o diâmetro, ó. Olha lá. Eu sei que o diâmetro, que é 1, ele é o A raiz de 3, ó. Tudo bem, gente? Ó, aqui é 1, que é o diâmetro. Mas isso aqui é a diagonal do cubo, que é o A raiz de 3. Então, eu sei que o A raiz de 3 vai ser igual ao diâmetro, que vale 1. Então, o A passa para o outro lado e racionaliza. É o raiz de 3 sobre 3. Então, quanto que vale a área total desse cubo 2? Quanto que vale a área total desse cubo 2? A área total é 6 raiz de 3 sobre 3 ao quadrado. A área total do cubo é 6 ao quadrado. Então, vai ficar 6 vezes 3 sobre 9. Que vai dar quanto? 2. Gente, chega, né? Chega por quê, Diniz? Chega, porque é o seguinte, apesar de vocês querem fazer mais um, ou vocês já pegaram amanhã? Ah, o meio, Patrícia, o meio achei assim, ó. Patrícia, ó, isso aqui não é a aresta do cubo? Olha lá, ele falou que a aresta do cubo é 1. Se isso aqui é a aresta do cubo, isso aqui não é o diâmetro, isso aqui não é o R1? R1, olha lá, 2R1 é igual a 1, ó. Aqui, ó, 2R1 é igual a 1. Então, você vai ter que o R1, ele é igual a meio. E aqui o diâmetro é igual à diagonal do cubo. Pedro? Pedro, e aí, Pedro? Tudo bem, Pedrão? Beleza? Quer fazer mais um? Não precisa. Tem que saber, tem que saber. Você tem que saber o seguinte, ó. Vou fazer aqui rapidinho pra você. Isso aqui, você tem que lembrar lá da geometria espacial. Ó, esfera inscrita. Deixa eu fazer aqui rápido, gente, pra gente não perder muito tempo, ó. Ó, você tem que lembrar que o diâmetro aqui, ó, é igual a esta. Ó lá. Que o 2R é igual a esta. Então, você tem a aresta, você encontra quem? O raio. Agora aqui, você tem que lembrar que o diâmetro, ó. Você tem que lembrar que o diâmetro, ele é a diagonal do cubo, que é o A de 3. Aí você tem o raio, você encontra quem? A esta. Ah, não, tá, vamos terminar ainda. Patrícia, vamos terminar ainda. Aí, Patrícia, eu achei a área total 1. Eu achei aqui a área total 2. A minha pergunta foi, vocês querem fazer mais um para confirmar? Ou eu já posso ir, ó? Pelo jeito aí do exercício, quando eu pede a área total infinitamente, ó, essa área total tá parecendo uma PG, né? Ó, a primeira área total vale quanto? 6. A segunda área total do cubo vale quanto? 2. E assim, infinitamente. Então, percebam que aqui, ó, você tem com a razão igual a 1/3, né? Então, como é que você calcula a soma dos termos infinitos de uma PG? É o A1 sobre 1 menos Q. Olha lá, soma dos termos infinitos. Gente, não vacila. Não existe soma dos termos infinitos para PA. Soma dos termos infinitos tem que ser PG. E aí, agora você joga. Quanto que vale o A1? O A1 vale 6. É 1 menos, qual é a razão? 1/3. Então, a soma dos termos infinitos
vai ser 6 sobre 1 menos 1 terço. Não é 2 terços? Conserva o primeiro, multiplica pelo inverso do segundo. Essa soma vai ser 9. Letra B de bola. Ian, meninos, essa questão é difícil por conta da geometria. Ah, não. Pedro, por isso que eu falei. Aliás, ó, eu poderia ter pelo menos facilitado a sua vida com os desenhos, né? É certeza que isso aqui pesou, foi o desenho, foi a geometria espacial. A BG aqui, ó, olha a nossa matéria aqui. Simplesinha, né? Mas vocês acompanharam, gente? Todo mundo acompanhou? Sim. Maravilha. Quer printar aí? Deixa eu sair aqui da frente. Maravilha, gente. Maravilha. Questãozinha 3. Vamos lá para 3. Questãozinha 3, cadê? Tá aqui a 3. O objetivo de um concurso era criar o ser vivo matemático mais curioso. O vencedor, batizado por seus criadores, possuía as seguintes características. No seu nascimento, ele era composto apenas por um ponto. E após 40 minutos, duas hastes saíam desse ponto, com um novo ponto. Após mais 40 minutos, outras duas hastes com um novo ponto em cada saíam de cada um dos pontos existentes. E assim, sucessivamente, a cada 40 minutos. Meninos, para aí. Vocês entenderam o exercício? É assim, ó. Esse é o exercício 3. Ele, ó, situação 1. Você tem um ponto. Aí, depois de 40 minutos, você vai ter quanto? Desse ponto, cada um deles vai sair quanto? 2. Então, aqui você tem 1, aqui você tem 3. Só que agora, olha que massa. Mais 40 minutos. A situação anterior não era essa aqui? Ó, vem cá. Ó, essa é a situação anterior. Só que agora, de cada ponto, sai mais 2, ó. Sai 2 daqui. Sai 2 daqui. E sai 2 daqui. Opa, gente, já chega, né? Então agora vão ser quantos pontos? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pronto, ó. Você já percebeu que aqui você tem uma PG, né? De razão 3, ó. 1, depois vira 3, depois vira 9. Certeza que depois vira 27 e assim por diante, ó. Tudo bem, gente? Vocês entenderam a ideia? Fala aí pra mim, tem alguma dúvida nessa parte que eu falei? Na 3, ó, eu volto pra você. Volta aqui. Deixa eu voltar aqui pra você. Ó, saiu de 1. Aí desse ponto sai mais 2. Então você passa agora a ter 3. Então essa situação aqui é essa anterior. Só que agora, mais 40 minutos, de cada um desses aqui sai 2. Aqui vai surgir mais 2. Aqui vai surgir mais 2 e aqui vai surgir mais 2. Por exemplo, Ian, olha aqui pra mim. Olha aqui. Se fosse fazer o 4, se fosse fazer o 4, ó, daqui sai 2, daqui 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 2 e daqui 2. Viu? Então, cada... Isso, Pedro. Ah, Pedro, aqui, ó. Pedro, se você fizer isso agora, ó. Sai 2 daqui, 2 daqui, quer fazer? Quer fazer, Pedrão? Bora, ó, então vamos lá. Ó, se for a situação 4, vou copiar a primeira aqui a 3, tá? Deixa eu copiar a primeira aqui a 3. Ó, vamos lá. Moçada, essa aqui é a situação 3, mas agora? Sai 2 daqui, sai 2 daqui, sai 2 daqui, sai 2 daqui, sai 2 aqui, ó. Sai 2 aqui, ó. Sai 2 aqui, ó. Sai 2 aqui. E sai 2 aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19,
20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Olha lá, gente, ó. Tem com a manha, gente? Tem com a manha? Massa. É porque de cada ponto sai dois. A partir daí, a cada 40 minutos, ó. 40 minutos. 40 minutos. 40 minutos. E vai embora. Só que aí vamos terminar o exercício. O número de pontos que esse ser vivo tinha após 5 horas e 20 minutos. 5 horas, deixa eu confirmar aqui, e 20 minutos, tá certo. Eu quero saber, depois de 5 horas e 20 minutos, vamos ver? Queridos, aqui é de 40 e 40, né? 40 e 40 minutos. 5 horas e 20 minutos dá o quê, hein? 5 horas é 300 mais 20. São 320 minutos. Dividido por 40, vai dar 8. Então, gente, ó, vão ser 8 repetições de 40. Então, vai ter quantos pontos? Vai ser 1, mais 3, mais 9, mais 27, até o A8. Será 8, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 8. Quem quer o A8, hein? Apesar que eu não preciso do A8. Não preciso. Porque a soma dos termos, dos 8 primeiros termos, é o A1 vezes Q elevado a N menos 1 sobre Q menos 1. Não precisa nem achar o A8. Então vai ficar o A1 é 1, a razão é 3 elevado a oitava menos 1 sobre 3 menos 1. Faz essa conta aí para o amigo. 3 a oitava menos 1 dividido por 2. Eu sei que 3 a quarta é 81, 3 a quinta, 243, são 8 ciclos de 40. Deu quanto aí, gente? Faz essa continha para mim. 3 oitava menos 1 dividido por 2. Deu 3,280? Mas por quê? Porque ele começa com 1, não é? Uai, moçada, o que eu errei aí? Ah, eu sei, eu sei, eu sei, eu sei. Tem 1, começa com 1 mesmo, não é? Uai, gente, o que eu errei aí? É, possuindo o seu nascimento, ela é composta apenas por um ponto. E após 40 minutos, duas áreas saem desse ponto com um novo ponto. Ah, eu acho que eu sei o que é. Aqui, gente, ó. É, na verdade, são 8 de 40. Então, aqui, ó. São 8 ciclos de 40. 1, 3, depois foi para quanto? 9. Depois 27. Meninos, na verdade, ó, vai ser 1 primeiro. 2, 3. Então, aqui vai ser o A9, gente. Porque, ó. Primeiro ciclo de 40 é o A2. Segundo ciclo é o A3. Terceiro ciclo é o A4. O oitavo ciclo é o A9. É isso. Faz aí, gente. Então, aqui é 9, ó, gente, ó. Faz aí agora, vem pra mim. 3 a nona menos 1 dividido por 2. É isso, né? Ó, primeiro ciclo, segundo ciclo, terceiro ciclo. Aí, o oitavo ciclo é o A9. Ele está pedindo é o S9. Nem o S8, é o S9. É porque aqui é a soma, né, gente? Aqui é a soma, o número de pontos que esse serviço tinha após 5 horas e 20 minutos, né? Aqui é a soma. Faz essa conta aí, deu agora? Nossa! Ué, a gente tá fora. Começa com 1. Depois vira 3. Ah, é isso mesmo. Ele quer, na verdade, gente, é o A9. É assim, ó. O que que acontece? Ele começa com 1. Ó, ele quer o A9. Porque começa com 1, depois, 40 minutos, mais 2... 40 minutos, mais quanto? 1, 2, 3, 4, 5, 6, mais 6. Não é isso? 40 minutos, mais 18. Ah, é isso mesmo. Ele quer o A9, gente.
É porque começou com 1. Aí depois é 1 mais 2. Depois é 1 mais 2 mais 18. E aí vai. Ah, agora tá certo. Tá certo. Então agora faz assim, ó. Faz assim, ó. Pega aqui. Você vai somar 1 mais o S8. Então vai ser 1 mais A1 vezes Q elevado a N menos 1 sobre Q menos 1. Faz aí, gente. 3 oitava menos 1 mais 1 dá 3 oitava. Quanto que é 3 oitava aí? Faz aí pra mim. 6,561. É isso mesmo. Ele quer o A9, gente. Letra A. Letra A. Agora tem o gabarito aí, ó. Letra A. Perfeito. Vocês acompanharam, gente? Não, não entra na soma, Pedro, porque é o seguinte, Pedro, ó. É, daqui para cá é 2. 1 vezes 2. Fez 2. Fez 2 não é PG. Reparem que a PG é daqui para frente, né? Ó. Tira 1. 2 vezes 3. Vezes 3. Vezes 3. Então, 1 para cá não vira PG, mas daqui para cá vira PG. Por isso que eu fiz ele separado. Eu fiz 1 mais, aí a soma dos 8. 1, 2, 3, 4, mais 8. É isso. O A1 é 2. Porque como a minha PG ela começa daqui para frente, ó. Olha lá, o A1 é o 2. Você nunca tirei 1, hein? Olha lá. É 1 mais a soma dos 8. A PG é só daqui para frente, ó. Isso. Perfeito. Porque aqui, ó. 2 com 2 cancela. Fica 1 mais 3 oitava menos 1. 1 cancela com menos 1. É o 3 oitava. Que é o 6,561. Perfeito, gente? Vamos lá, questãozinha 8. Certeza que todo mundo acompanhou? Não, acho que a Agnes disse que passou só mais um. É, não, só que mais um, ele vai cancelar com esse, não vai não? Olha lá, ó. 2 vezes 3 oitava menos 1, só 3 menos 1. 3 menos 1 é 2. 2 cancela com 2. Então fica 1 mais... 3 oitava menos 1. 1 com menos 1 cancela 3 oitava. Tá certo, né, gente? É que eu já somei. Não, eu queria o nono termo. Eu queria o nono termo. Não quer o oitavo, não quer o nono. É que são 8 de 40, né? Só que o detalhe é que o primeiro aqui, ó, se você colocar ele, não é PG, né? Então você vai ter esse que é o 1, mais 8 termos. 8 termos. Um total de 9. 1 mais 8, 9. Não, eu fiz aqui pela soma. Eu fiz pela soma porque achei mais fácil, ó. Aqui você vai somar primeiro 1. Depois você soma 1 mais 2. Depois você soma 1 mais 2 mais 12. E vai. Eu fui fazendo assim, achei mais fácil. Pois é, Tamires, deixa eu te explicar aqui, Tamires. Vamos lá de novo, Tamires. Olha só. Deixa eu apagar isso aqui. Tamires, nós estamos falando a mesma coisa. Só um cuidado que você vai tomar é o seguinte. Primeiro, você tinha um ponto. Mas o segundo, ele tem um. Ele tem um, que é esse, mais dois. Olha lá. Ele tem um total aqui de quantos pontos agora? 3. O próximo tem um, mais dois. Olha lá. Ó. O próximo tem 1, que está aqui, mais 2, que está aqui, mais 1, 2, 3, 4, 5, 6, mais 6. Mais, e o próximo? Aí, Tamires, perceba que daqui para frente é uma PG. Você tem que tirar o primeiro, que é 1. Para 2, você tem que tirar por 2. Vezes 2 seria 4. Vezes 2 seria 8. Então, a PG é só daqui para frente. Por isso que eu preferi fazer 1 mais a soma dos 8 aqui, ó, dos 8 próximos. Fechou, né? Beleza, né? Show de bola. Eu não usei a fórmula do termo geral, mas você pode usar. Mas cuidado, aqui, ó. Quem está perguntando é a Tamires. Tuane. Tuane, você viu que ao invés de você usar o termo geral, é mais fácil. Senão, Tamires, imagina você ir montando um por um até lá. Imagina. Então, eu prefiro ir montando assim, ó, passo a passo. Mesmo porque, Tamires, ó. Daqui para cá, não é PG. Não
é PG. A PG só começa daqui para frente. Ó. Você entendeu isso? Tu agora foi? É porque é um termo geral. Tuane, o termo geral, você pode até usar. Mas como aqui eu já estou somando, eu achei mais fácil. Porque é um termo geral, ó. Se você calcular o A9, vamos lá. Era 1, depois era quanto, Tuane? 3, depois era quanto? Sim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Depois 27 e vai. Se você quiser também, pode, ó. Eu não tenho o A1, o A2, o A3, o A4. Então você quer o A9. O A9 é o A1. Vezes Q elevado a N menos 1? Pode também. Ó, o termo geral é o A1. O A1 é 1. A razão é 3. N menos 1? 8. Também dá. Não está errado, não. O detalhe é que, ao invés de eu usar o termo geral, eu fui um por um. 1, 1 mais 2, 1 mais 2 mais 6, 1 mais 2 mais... Mas não está errado. Ah, você achou que faz mais sentido? Não pode ser, não tem nada não. É, foi só a maneira com que eu enxerguei a primeira vez ali, pelo menos para perceber que ele quer um novo termo, né? Ele quer ir somando. Até lá no A9. Mas tanto faz, dá na mesma. Tem erro não. Gente, o 12. Cadê o 12? Não, desculpa, é o 8. Antes do 12, o 8. Questãozinha 8, ele me dá um gráfico. Ah, esse gráfico aí é o seguinte, ó. Vem cá, meninos. Deixa eu fazer aqui a curva. E aí que vão colocando os retângulos, ó. Tá lá. Aí aqui você tem esse ponto, esse ponto, esse ponto, esse ponto. Esse ponto, esse. Você viu que a sua função, ela é assim, ó. O f de x, ele é o 16 sobre 2 elevado a x. Aqui é 1, aqui é 2, aqui é 3, aqui é 4, aqui é 5. E aí, moçada, vai infinitamente, tá? A figura abaixo representa parte do gráfico da função fora de escala. Você tem essa função aqui. Beleza. A soma das áreas dos infinitos retângulos. Ele quer a soma das áreas. Então, ó, eu vou ter aqui a área 1, a área 2, a área 3, a área 4, a área 5, a área 6, infinitamente. Só que para calcular a área, é base vezes a altura. Depois, você vai pegar base vezes a altura. Depois, você vai pegar base vezes a altura e vai. Só que agora presta atenção. Olha para mim. Se o x for igual a 1, ó, se o x for igual a 1, 16 dividido por 2 dá quanto? 8. Ó, se o x for igual a 2, se o x for igual a 2, 2 ao quadrado, 4. Se o x for igual a 3, ó lá, 16 dividido por 8, 3. E vai. Então, agora vamos lá. Quanto que vale a área do retângulo 1? 1 vezes 8. Quanto que vale a área do retângulo 2? 1 vezes 4. Quanto que vale a área do retângulo 3? 1 vezes 3. Tá lá, não é? Ó, aqui, 1 vezes 8. Aqui, 1 vezes 4. Aqui, se o x for 3. Aqui é 2, ó. Porque se o x for 3, 2 ao cubo é 8, é 2. Então é 8, 4, 2. Então, a área aqui é 2. E assim por diante, ó. Vocês entenderam? Ó? Essa área aqui é 8. Essa área aqui é 4. Essa área aqui é 2. Essa área aqui vai ser 1, ó. Olha lá. 2 à quarta, aqui é 1, ó. É 1 vezes 1. Então, reparem que as áreas, elas estão em PG, né? 8, 4, 2 e isso infinitamente. Então, como é que é a soma das áreas infinitamente? É a soma dos termos infinitos. É o A1 sobre 1 menos Q. Então, a soma aqui vai ser o 8. A razão é 2. Olha lá, ó. A razão é 2 dividido por 4, meio. 4 dividido por 8, não é meio? Ó, lembra que a razão
é um termo dividido pelo anterior. Olha lá, ó. Reparem que a razão é meio, né? E isso aqui vai dar 8 sobre meio, que é igual a 16. Você tem aí a soma dos termos infinitos, né? Dessa área. Vocês acompanharam, gente? É só jogar. X igual a 1, aqui dá 8. X igual a 2, aqui dá 4. X igual a 3, aqui dá 2. X igual a 4, aqui dá 1. E vai. Foi de boa? Foi mais tranquila, né? De boa. Vamos lá. Olha a questãozinha 12. Questão 12. Questão 12, ele pede essa soma aqui, ó. 3 mais 7 sobre 10, mais 4 sobre 10 quadrado, mais 4 vezes 10 ao cubo, mais 4 vezes 10 a quarta, gente, ó, de novo, ó. Olha lá. Infinitamente, né? O valor do número X dado por é quanto? Gente, ó, eu quero a soma disso aqui, ó. Olha lá, ó, reparem que é uma soma de termos infinitos. Só que tem um detalhe, né, gente? Olha aquele exercício, exercício 3, ó. Aquela primeira maneira que eu enxerguei para fazer o exercício. Você viu, ó? Daqui para cá, esse dividido por esse não é constante, né? E nem esse dividido por esse, ó. Então, se você reparar, até G, ela começa daqui para frente, ó. Ó, até G é daqui para frente, ó. Cada termo é o anterior vezes 1 sobre 10. Vezes 1 sobre 10, vezes 1 sobre 10, vezes 1 sobre 10. Então, reparem que aqui, você tem uma TG cuja razão é 1 sobre 10. Então, esse valor de X aqui, ele vai ser 3 mais 7 sobre 10. Esses dois não fazem parte da TG, mas a soma dos termos infinitos, que é o restante aqui, ó. Então, vamos. Fica X igual a 3 mais 7 sobre 10. Vem aqui no cantinho comigo, ó. Vem cá. Calcula a soma dos termos infinitos aqui, ó. Calcula a soma dos termos infinitos aqui. É o A1 sobre 1 menos a razão. Então, a soma dos termos infinitos vai ser o A1, 4 sobre 10 ao quadrado, dividido por 1 menos a razão. Então, isso aqui vai ficar 4 sobre 10 ao quadrado sobre, tira o mínimo, 10 menos 1. 9 sobre 10. Então, a soma dos termos infinitos vai ser 4 sobre 10 ao quadrado. Conserva o primeiro, multiplica pelo inverso do segundo. 10. Isso aqui vai dar... aqui dá para simplificar, né? Dá 2. Aqui dá 5. Dá 2 sobre 45. Confere, meninos, isso aí? É. Então, aqui, ó. A soma dos termos infinitos é mais 2 sobre 45. Tudo bem? Aliás, até podia ter deixado 90, né? Mas não faz. Então, x aqui agora vai ser quanto? Qual que é o mínimo entre 10 e 45? 90? 90 por 1, 90 vezes 3. 90 por 10... 9, 9 vezes 7. 90 por 45, 2 vezes 2, 4. E aqui dá quanto, hein? 270 mais 67 dá 7, 13, vai 1. 337 sobre 90. Dá para simplificar isso aí, gente? Acho que não, né? Tem essa alternativa, gente? Letra C, tem. Aí, ó. Viu, gente? Ó, cuidado que, às vezes, pode ser que um deles não seja parte da PG, pode ser que dois deles não façam parte da PG, mas o restante... Mas, ó, eu acho que é o quarto exercício, ó, falou em soma infinita, soma dos termos infinitos da PG, tá? Esquece isso, não.
As continhas meio chatas, mas tá aí. Tranquilo essa aí, gente? O que vocês acharam? Questãozinha 15. Tranquilo, né? Boa. Mais ou menos? Vamos ver a 15. Vamos lá para dar tempo de eu fazer todos para vocês, ó. 15. Na figura abaixo, temos uma espiral formada pela união de infinitos. Olha aí, gente. Infinitos. Semicírculos, cujos centros pertencem ao eixo das abscissas. Se o raio do primeiro semicírculo, o maior, é igual a 1, e o raio de cada semicírculo é igual a metade do anterior, o comprimento da espiral. Bom, gente, é o seguinte. Ele pede o comprimento, é o seguinte. Bora. Essa é a questãozinha 15. É assim, ó. O primeiro raio, ele é 1. E qual que é o comprimento? É a metade do comprimento de um círculo. Então, vai ser π. Não é metade, moçada? Metade. Comprimento de um círculo é 2πr. Então, vai ser 2πr sobre 2. Tá. Se o raio for igual a 2, vai ser quanto, hein? π vezes meio. Se o raio... Raio 2, ó, se o raio for meio. Se o raio for igual a 1/4, vai ser π sobre 1/4. Por último, se o raio for igual a 1/8. Diniz, por que você está fazendo direto? É porque, na verdade, gente, esse com esse vai cancelar, né? Vai ficar sempre o π vezes r, ó. π vezes r, π vezes r, π vezes r, π vezes r. Porque o comprimento, ó, o comprimento é o 2πr sobre 2. Então, o comprimento é sempre o πr. Por isso que eu estou indireto, tá? Só que aqui é a soma, né? Ele quer a soma infinita desses comprimentos. Como é que é a soma infinita desses comprimentos? Ó, primeiro comprimento é π. O segundo comprimento é π sobre 2. O terceiro comprimento é π sobre 4. O quarto comprimento é π sobre 8. E isso aqui, infinitamente. Como é que você calcula a soma dos termos infinitos? É o A1 sobre 1 menos a razão. O A1 é π. 1 menos a razão, que é meio. Fica π, 1 menos meio, meio. A soma aí vai ser igual a quanto? 2π, moçada. Qual é a alternativa correta aí? Letra B de bola. É da circunferência. Só que aí, olha aí a figura. Cadê? Pedro, olha a figura. Olha a figura. Você tem aqui a metade, metade. Depois a outra metade, depois a outra metade, depois a outra metade, depois a outra. Então aqui, ó. Metade da primeira, mais metade da segunda, mais metade da terceira, metade da quarta, metade da quinta. Então, o comprimento é 2πr. Só que isso aqui é a metade. Então, você vai dividir por 2. Então, o comprimento é sempre o πr. De boa, né? É porque aqui eu quero metade, né, Pedro? De nada, Pedrão. De boa? Foi isso mesmo, gente? Reparem que aí é a metade do comprimento, né? Agora, se tivesse a volta completa, né? Volta completa, depois metade da completa, aí seria só o 2πr, né? Quando eu quero a metade, é o 2πr sobre 2. Olha lá. É o 2πr sobre 2. Maravilha. Para fecharmos, hein? Chave de ouro. Qual que é a questãozinha que vocês querem? 18? Não, 19. Questãozinha 19. Deixa eu ver essa 19. A sequência apresentada na figura abaixo é formada por infinitos triângulos equiláteros. O lado primeiro mede 1, e a medida do lado de cada um dos outros triângulos é 2/3 da medida do anterior. A soma dos perímetros. Ô, gente, aqui, ó. Não vou fazer um desenho aí, não. Questãozinha 19. Ó, o primeiro triângulo, o lado é 1. Quanto que vale o perímetro do primeiro triângulo? 3. Confere isso aí? Tá. Aí, o segundo triângulo, o lado é 2/3 do anterior? O lado é igual a 2/3.
Quanto que vale o perímetro? Gente, ó, lembrando que o perímetro é o 3L's. É a soma dos três lados, né? Então, multiplica isso aqui por 3. Dá quanto? 2. O terceiro triângulo. Olha lá. O lado vale o quê? 2 terços? Vai. Ah, não. 2, 4 nonos, né? Ó. 2 terços de 2 terços. 4 nonos. Quanto é o perímetro? Multiplica por 3. Tudo bem, gente? 2 terços de 1. 2 terços. 2 terços de 2 terços. 4 nonos. 2 terços de 4 nonos. É o próximo. E vai. Então, reparem que aqui, ó. Você tem uma PG. Qual que é a razão, hein? Ó. Se você pegar aqui a PG, você tem 3, depois 2, depois 4 terços e assim por diante. Quando que é a razão aqui? A razão aqui é 2 terços? É, né? Então, pronto. A soma dos termos infinitos é o A1 sobre 1 menos Q. O A1 é 3, 1 menos 2 terços. Isso aqui dá 3, 1 menos 2 terços fica 3, menos 2 fica 1 terço. Isso aqui dá 9. Tem essa alternativa aí, moçada? 9, letra A. De boa, gente. Ó, pelo jeito a 17 é assim. Pelo jeito a 18 é assim. Não, porque é o seguinte. Ó, o perímetro do primeiro é 3 vezes 1. O perímetro do segundo é 3 vezes 2 terços. O perímetro do terceiro é 3 vezes 4 nonos. Não esquece, o perímetro é 3 vezes o lado. 3 vezes o lado. 3 vezes o lado, tá bom? Fechou, minha gente? Deixa eu fazer uma perguntinha aqui para vocês. Espera aí, obrigado, Eduardo. Deixa eu fazer uma perguntinha para vocês. Nós temos agora mais duas aulas, né? Semana que vem eu acho que é porcentagem, a outra estatística. Só que uma dessas aulas eu vou gravar para vocês. Ou eu gravo estatística ou eu gravo porcentagem. Qual das vocês gostaria que eu gravasse e qual a gente poderia trabalhar semana que vem? Trabalha semana que vem porcentagem de juros? É? Sim? Então tá. E eu gravo estatística, é mais fácil. Perfeito. Beijo, meninos. Um abraço, com Deus. Semana que vem porcentagem de juros. Tchau.